E aí, meus queridos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E pra quem não me conhece, eu sou o Vandinho, moro no Japão. Meus queridos, é o seguinte, acabei de arrumar uma confusão. Isso mesmo, quase que deu uma treta de trânsito aí. No vídeo passado, que eu encerrei pra começar isso correndo, eu vinha vindo embora pra casa e mencionei no vídeo que tinha um maluco, né, um doido aí, costurando os carros na minha frente. E numa dessa aí, o cara me deu, ele tentou vir pra minha faixa, quase bateu na lateral do meu carro. Até no vídeo passado eu mostrei pra vocês. Enfim, eu não sabia que ele ia vir com tudo. E não adianta vocês, algumas pessoas de vocês comentar, porque você tava conversando com a câmera e não prestou atenção. Eu tava na minha faixa andando no meu sentido sozinho, dentro da minha norma. Eu tava certo. E ele pegou, veio e encostou no meu carro. Veio, quase encostou no meu carro, né? Aí eu freiei. E nisso ele foi me seguindo, e eu achei que era um japonês, e na hora que ele fez isso, eu falei, mas que japonês maluco, sabe, na hora. Eu percebi que eu tava mudando de faixa, ele tava mudando também, eu tava mudando pro outro lado, ele tava mudando também. Eu falei, mano, esse cara acho que tá me seguindo. Esperei passar um, dois, três cruzamentos e o cara atrás. Aí eu falei, mano, eu vou parar no combine, inclusive eu tô parado nesse combine aqui, que é uma loja de conveniência. Falei, vou entrar lá dentro pra ver se... pra tentar dar uma despistada. Que eu falei, talvez é coisa da minha cabeça. O cara não tá me seguindo não, eu que tô achando. Mas não, meus queridos. A hora que eu entrei no combine, fui no banheiro. A hora que eu saí do banheiro, o cara tava esperando aqui do lado do carro. Aí eu pensei lá dentro. Falei, mano, por que que eu parei no combine? Fiquei com medo, porque eu pensei, se eu saio lá fora e o cara quer brigar. E o cara era mó grande, quer dizer, bem maior que eu. E a vida é louca, né? A vida é louca pra você ver. Como é que pode a situação? Ali dentro agora, eu pensei, ó, pra você ver o que eu pensei. Falei, mano, eu vou sair ali fora, a câmera aqui do combine vai filmar, esse cara vai vir pra cima de mim, vai querer bater em mim, aí a gente vai brigar e vou preso. E eu não vou ver mal o raiozinho, eu já fiquei pensando só nisso. Falei, mano, eu vou ficar preso. Porque eu não ia deixar o cara bater em mim, né, meus queridos, também. E na hora eu pensei, mano, se ele vir pra cima, eu vou ter que revidar. Essas coisas que vêm na minha cabeça. E aí, ó, pra você ver a situação. O cara parou o carro aqui do lado meu, ficou no lado da minha porta. Quando eu decidi sair, que eu vi que era brasileiro, falei, ah, vou tentar conversar, porque até então eu tava achando que era japonês, que ele é bem descendente. A hora que eu cheguei aqui, eu peguei e falei, mano, você tá me seguindo? Não, eu falei desse jeito, ó, pra vocês verem. Eu falei, ô, meu querido, você tá me seguindo? O cara achou ruim de eu ter chamado ele de meu querido. Mas é meu jeito de falar. Aí falou, que meu querido, rapaz, tá maluco? Você viu que você, a merda que você falou, gente? Você não viu a merda que você fez lá? Você não viu a merda que você fez lá atrás? Eu falei, merda lá atrás? Ele falou assim, você me trancou lá atrás, rapaz. Aí eu peguei e falei, mano, que eu te tranquei. Peguei e falei, como eu te tranquei se eu tô na minha faixa e você veio pra cima de mim? Você tá costurando os outros aí sem dar seta? Aí ele pegou, o que você tá falando? Brabo, só que eu falando assim, normal. E o cara falou, você me trancou lá atrás sim. Desse jeito o cara falou, você me trancou lá atrás sim, e você tá, ainda achou ruim, fez cara feia, me xingou. E realmente dentro do carro eu xinguei mesmo, mas dentro do carro, falei, que japonês maluco, rapaz, tá doido? Mas eu achei que não, né, eu peguei e falei, mano, eu achei que você era um japonês, e outro, você me trancou, você veio na minha faixa, ele falou, rapaz, você encontra um brasileiro maluco, você ia ver só, ele falou, brabo. Aí eu falei pra ele se afastar, né, eu falei, mano, não vem falando pra cima não. Aí ele falou, eu faço, você não manda em mim. Cara, mó doido, mano. Você não manda em mim. Eu tô gravando esse vídeo, meus queridos, porque eu tô certo. E eu tenho as imagens tudo de segurança. Entendeu? Então, eu tô no meu direito. Aí eu peguei e falei pro cara desse jeito. Olha o que eu falei pro cara. Falei, não... Você quer falar, mas não vem pra cima. Não precisa falar de perto. Falei pra ele, não precisa falar de perto. Só que, ó, pra você ver como é que o cara é vacilão. O cara tava mó bração cruzado, dando uma de bonzão. E eu fiquei mantendo a distância só esperando, porque se ele vem pra cima, aí eu tô fudido, porque aí eu vou bater. Eu vou apanhar, mas se ele... Não vou deixar ele bater em mim primeiro, que é o tamanho do cara. E é deixe, meus queridos, por isso que a vida é louca, né? A gente acha que é uma coisa e pode arrumar uma confusão e não ter mais volta. E aí eu preocupado com o cara olhando pra mão dele, com medo dele querer me grudar, sabe? Me pegar, e eu esperando. Falei, mano, se ele vir pra cima eu vou dar um, se ele vir pra cima eu vou dar um. Já pensando em preso, falei, a câmera aqui do combine vai filmar, a gente vai preso, que aqui no Japão brigou, você tá ferrado. E aí eu peguei e falei pra ele, aí eu vi que ele tava ficando muito brabo, falei, mano, você tá errado, falei pra ele, ó, você tá errado, porque você me fechou, você veio pra cima do meu carro, entendeu? Então você tá errado, eu tava na minha mão. Ele falou, não, que eu tava, que ele tava certo, que eu tranquei ele, e que ele tá na correria do serviço de fazer as entregas. Eu falei, ah, então vai lá fazer a entrega. Ele falou, você tá me tirando?
Você me fecha e vem querer dar uma de bom pra mim. Eu falei, mano, eu tô falando na educação, eu te respeito, entendeu? Aí eu peguei e falei pra ele, deixa eu dizer, eu falei assim, mano, ó, como é que você tá errado? Você tá costurando os carros lá de trás sem dar seta. Tá tudo gravado aí, ó, meu carro tá filmando, dá uma olhada na câmera. Aí eu mostrei a câmera pra ele, aí ele falou assim, por que que você tá filmando? Eu falei, porque eu tô filmando. Peguei e falei, eu tô filmando, sei lá de trás tá costurando os outros sem dar seta. Você entendeu? Eu parei aqui no Combina, você tá me seguindo, agora você tá aqui, a câmera do Combina tá filmando aí que você tá me seguindo aqui. Entendeu? Então você tá caçando confusão, não sou eu. Falei, ó, eu tô voltando do trampo, da onde você é? Eu peguei e falei, eu sou de Nagoya. Falei, você tá errado, velho. Você veio pra cima do meu carro, tá gravado ali. Você me fechou, você me seguiu até aqui no Combina e você tá tirando satisfação aqui na frente. Falei, o que que vai acontecer? A gente vai brigar aqui, vamos dois presos agora? Peguei e falei. Ele falou, é, você. Você tá filmando, se você tá me filmando sem autorização, foi, tô te filmando, não. Tava filmando a rua e você me trancou. E tá gravado ali. E outra, você veio aqui no Combine e a gente tá sendo filmado aí. E o que que vai acontecer? Do nada, mano. Você tá fazendo seu corre, eu tô fazendo meu corre. Entendeu? Foi um acontecido aí, ó. Graças a Deus não aconteceu o pior. Agora a gente vai resolver esse negócio que jeito. Aí você vai encostar em mim, não vai, eu vou encostar em você, a gente vai acabar preso e vai acabar atrapalhando tudo. Peguei e falei assim, ó, eu não tenho problema com você, eu não quero confusão, entendeu? Eu vou chegar na minha casa, vou gravar, apagar essas imagens, não vou postar nada. O cara nem sabia que eu era youtuber. Peguei e falei, só toma cuidado aí, velho, porque se você bate no meu carro, bate no meu carro, você que me trancou. Eu falei, mano, tá gravado ali, velho, você veio pra minha faixa sem dar seta. Igual você fez várias vezes lá atrás. Aí o cara ficou meio, acho que ele ficou meio pensando, porque eu, na verdade eu tinha as imagens mesmo assim. Aí eu peguei e falei, velho, segue seu caminho, faz seu trampo aí. Eu sei que você tá na correria, você tá estressado. Eu tô indo embora pra casa, também tô estressado. Entendeu? E você não fez por mal, eu também não fiz por mal. Não precisa disso, velho. É, eu achei que. Aí ele falou, eu achei que você tava me tirando, que você ficou xingando dentro. Eu vi você xingando dentro de cara feia. Eu falei, mano, eu xinguei? Não você, eu xinguei a situação, eu levei maior susto, mano. Imagina, você tá dirigindo, o carro vem pra cima. Aí o cara, você que não deu passagem. Eu falei, velho, não adianta. Eu falei, mano, não adianta a gente ficar discutindo quem tá certo e quem tá errado. Eu falei, já foi, já passou, entendeu? Graças a Deus não aconteceu o pior. Eu não quero arrumar confusão com ninguém, não. Eu só quero ir embora pra minha casa e seguir meu caminho. Eu falei, você acha que a gente não vai chegar a lugar nenhum nessa conversa? Eu falei, você acha que você tá certo, eu acho que eu tô certo. Entendeu? Graças a Deus não aconteceu nada, ninguém encostou ninguém. A partir de agora eu vou prestar mais atenção. Você presta mais atenção e pronto. Aí o cara pegou, ficou olhando, falou assim, é, mas é. Como é que é? Você tem que tomar cuidado aí, que se fosse um brasileiro esquentado, o cara já ia chegar batendo. Eu falei, e você também? Peguei e falei, do jeito que você ficou me esperando no carro aqui, se eu fosse esquentado? Nessa conversa a gente ia estar tendo. É, mas eu não tenho medo não. Eu falei, mas mano, não é questão de medo, velho. É questão de pra que arrumar confusão. Falei, ó, do mesmo jeito que você tá na tua correria, eu tô na minha correria, você vai, me tranca, fecha o carro, você vem tirar satisfação aqui, se eu poderia muito bem não ter gostado. É, mas eu achei que eu tô, ele falou assim, ó, eu devia tirar satisfação porque eu tô no meu direito. Falei, beleza, você acha que você tá no teu direito? Falei, mas como é que vai acabar essa história? Nós dois parar na delegacia? Aí ele ficou pensando assim, falei, ó, tá em câmera do Combina aí gravando tudo, meu carro gravou tudo. Falei, ó, faz o seu trampo, faz seu corre, segue seu caminho, eu vou seguir meu caminho e pronto. Aí o cara falou, é. Acho que foi um mal entendido, não sei, mano, eu não tava nem escutando direito o que o cara tava falando, tão nervoso, tô até tremendo. Mas enfim, meus queridos, foi uma confusão, é pra você ver, eu gravando um vídeo falando de trânsito, me envolvo numa confusão aí que poderia acabar dando errado. E olha a vida como é que é, eu tô indo embora pra minha casa, seguindo meu caminho na paz, e aparece um cara desse aí, andando igual doido, correndo atrás dele aí, e poderia ter batido no meu carro e ainda arrumar confusão e eu poderia ter brigado. Eu acho que eu ainda fui calmo ainda. Eu acho que se eu não tivesse o raiozinho, meus queridos, tinha acontecido pior, porque daí eu não ia baixar a cabeça, não. Na hora que eu entrei no banheiro, eu fiquei pensando, falei, velho, vai dar ruim. Não vai dar bom. Esse cara aí quer confusão. E eu fiquei com medo, eu respirei muito, sabe? E agora, pra mim gravar esse vídeo, demorou uns 10 minutos aqui, que eu não tava conseguindo nem falar. Porque eu vou falar pra você, eu cortei um prego. Falei, mano, o cara vai bater em mim, né? Agora o cara vai bater em mim, o cara vai me pegar... E mesmo eu sabendo me defender, graças a Deus eu tenho, né, um pouco de conhecimento aí, mas é, nunca se sabe quem acerta o primeiro murro. E também
tem aquele ditado, quem bate, esquece, quem apanha, não. Então, se eu apanho, não ia ser bom. E se eu bato, também não ia ser bom. Complicado, confusão. Pra vocês verem, aqui no Japão, do outro lado do mundo, você arrumando confusão com o brasileiro de graça. Uma confusãozinha de graça, meus queridos. Mas é isso, graças a Deus, a gente se resolveu ali, né? Eu não vou filmar, eu não vou postar nada que comprometa o cara, nada aqui. E é isso, né? Eu indo embora de serviço arrumando confusão, sem querer. Mas esse foi o videozinho de hoje aí, espero que vocês tenham gostado. É, lembrando aí que é muito importante vocês deixar like no vídeo, né? Pra fortalecer. Eu não tô sabendo nem fazer a introdução, nem falar nada. Bom, esse foi o videozinho de hoje aí, tem vídeo todo dia no canal, espero que vocês tenham gostado. Foi um desabafo com vocês aqui, meus queridos, um susto. E é isso, esse foi o videozinho de hoje, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, valeu, até mais, fui!